Só bora. Cookies.
Ah, é, tem um corredor lá que trola, né? O que que ele fala? Ok, ele já conta o progresso que eu já fiz. Ha!
Isso era parte do segredo. Três chaves já. Beleza, então. O que que tem ali? Não sei, não dá pra saber. Perfeito.
Quer mais uma chave? Não tem mais nada nessa sala. Estranho. Então. Que desgraçado. Sabia que aqui tinha coisa. Aqui é uma chave, né? Por favor. Preciso de mais duas. Como? Tinha mais alguma coisa. Ok. Que inútil. Verdade, tem aquela porta lá em cima também.
Tenta ir pra lá. Agora ela tá aberta. Mas falta uma ainda. Tá aqui. Ok, no teto. TGVI, meu, valeu aí pela contribuição. Nossa, já foi 50%. Aí sim. Onde é que tá o buraco no teto? Buraco no teto, eu vou achar. Acho que da entrada dá pra ver melhor.
da entrada aqui. Dá pra ver aquelas tochas ali. Ah, tá. Então a entrada, o buraco lá no fundo. Beleza. Deve ser aqui. Tô vendo. Aqui é um baú. O baú ficava de frente pro penetrado. Não tô entendendo. Não tô entendendo onde é que é essa entrada. Deve ser pra lá. Não faz sentido. Onde é que tá essa desgraça? Em algum lugar isso aqui tá. Ha ha.
Tava tão perto, mas tão longe. Boa noite, Tak. Beleza? Eu vou chorar. Ai, ai. Onde que eu perdi uma chave? Eu perdi uma chave em algum lugar. Ter perdido uma chave. Isso aqui ainda tá. Isso aqui ainda tá me chutando. Mas eu posso ir. Onde eu posso ter pedido uma chave? Só se for na sala com a pedra de 20. Eu não posso empurrar, né? Mãos prateadas. Bom. Acho que é isso, então. Acabou o sonho. Entrada e vou fazer uma pausa para jantar. Já voltamos aí. Voltei. Vamos embora daqui, já que precisa de mais alguma coisa. O que, que tem aqui em cima? Ih, novato.
Ah, acho que, peraí. Acho que a Pônia tem que estar comigo, talvez. Ah, vamos subir primeiro. E novato, essa aqui é a nossa área de arquearia a cavalo. Após muita prática e treino, nós finalmente temos a técnica de acertar na mosca enquanto cavalgamos como o vento. Se você acha que suas habilidades de equitação estão à altura, você deveria vir e tentar. É um esporte perigoso, mas muito divertido. Ei, novato, você tem uma ótima arma. Não sei de onde você a roubou, mas o que acha de entrar no desafio de arqueria a cavalo? Quando o cavalo começar a galopar, atire nos alvos com suas flechas. Vamos ver quantos pontos você pode fazer. Você tem 20 flechas. Se você fizer 1.000 pontos, eu te darei algo muito bom. Fantástico, você é um verdadeiro mestre. Eu darei isto para você. Continue aperfeiçoando a si mesmo. Ok. Meio nada demais, mas tudo bem. E aí, novato? Ok, não, deixa eu passar. E aí, amador? Você está indo para o deserto? Vou abrir o portão para você, mas você não poderá cruzar o deserto a menos que você passe nas duas provas. A primeira é o Rio de Areia. Você não pode atravessar este rio. Após cruzá-lo. Ok. Siga as bandeiras que nós colocamos lá. A segunda prova é o Guia Fantasma. Aqueles sem os olhos que podem ver a verdade só conseguirão se localizar retornando aqui. Você irá de qualquer jeito, não é? Eu não o impedirei. Vá em frente. Vamos lá, Epona. Quero ver o que está escrito. Se você seguir uma miragem, o deserto engolirá você. Somente um caminho é o verdadeiro. Beleza, não dá pra ir com a Epona.
Ok. A todos aqueles imprudentes o suficiente para se aventurarem no deserto, por favor, deem uma passada na nossa loja. Mercador de tapetes. Ok, vamos lá. Bem-vindo. Estou vendendo coisas estranhas e raras. Do mundo todo para todo mundo. O especial de hoje é um perigoso objeto corredor. Assustador. Não lhe direi o que é. Até ver o dinheiro. Não. Ah, que pena. A marca que o guiará ao Templo dos Espíritos é a bandeira à esquerda da parte externa da loja. Se mudar de ideia, por favor, volte aqui novamente. Ser guiado pelos espíritos por um simpático papai. Se esse aqui se faz voltar, eu não vou brincar. Vou te mostrar algum caminho a percorrer pra conseguir meu resto. Deserto colossal. O deserto, lá onde... Foi lá onde o Ganondorf e o Rei do Mal nasceu. Se formos lá, podemos...
Eu já tô no deserto, né, velho? Não sei se tu, tipo, olhou pro outro lado, né, velho? Espíritos. Olha, armas. Pedra gigante. Passado, presente, futuro. A espada mestra é um navio no qual você pode navegar para cima e para baixo através do rio do tempo. O porto para este navio é o templo do tempo. Para restaurar o deserto colossal e entrar no templo dos espíritos, você deve viajar de volta pelo fluxo do tempo. Ouça esse requiem dos espíritos, essa melodia levará uma criança de volta ao deserto. Essa é a última música.
Eu não tinha visto você por aqui, garoto. O que você quer? Não sabe? Não conheço ninguém assim. Você é só um garoto, tudo não é lugar para criança. Então, nada. Se não tem nada para fazer, que bom momento. Você pode me fazer um favor? Espera um segundo, quero te perguntar uma coisa primeiro. Você não seria um dos seguidores de Ganondorf, seria? Eu odeio Ganondorf. Você tem coragem. Acho que eu gostei de você. Primeiro de tudo, deixe-me apresentar. Eu sou o Nabor, dos Gerudos. Sou uma ladra solitária. Mas não me entenda mal. Apesar de ambos serem ladrões, eu sou completamente diferente de Ganondorf. Com seus seguidores, ele rouba de mulheres e crianças, e até já matou pessoas. Um garoto como você pode não saber disso, mas a raça Gerudo consiste apenas de mulheres. Só um homem nasce a cada 100 anos. Apesar de nossas leis dizerem que este Gerudo masculino deve se tornar o rei dos Gerudos, eu nunca me curvaria a este homem maligno. A propósito, qual é o seu nome, garoto? Link? Que tipo de nome é esse? Bem, tanto faz. Eu quero te pedir um favor. Você entraria neste buraquinho e pegaria um tesouro lá dentro? O tesouro é as manoplas de prata. Se você usar, poderá empurrar... facilmente essas coisas pesadas. Não, garoto. Nem pense em levar esse tesouro pra você. Se tentar equipá-las as manoplas de prata não serviram em um garotinho como você. Eu quero que seja um bom menino e as entregue para mim. Ganondorf e seus servos estão ocupados usando o Templo dos Espíritos como um esconderijo. Somente as manoplas de prata permitirão que eu me infiltre nas profundezas do templo. Uma vez lá, eu roubarei todo o tesouro contido e acabarei com o plano deles. O que acha disso? Vai entrar? Valeu, garoto. Você e eu faremos ao Ganondorf e os seus servos uma grande surpresa, não é mesmo? Se você obtiver com sucesso as manoplas de prata, eu faria algo muito bom pra você. Ok. Duas, tá. Ah.
Eu posso fazer isso quando criança. Nice. Perdi o escudo pra nada. Preciso pegar os bagulhos. Só voltar por aqui. Fiz um skip bonito.
um. Não era isso. Eu tenho que explodir um negócio ali em cima. Meu Deus. Muito creepy. Que eu queria fazer. No Colosso do Deserto com certeza parece mal. De alguma maneira eu tenho que pegar aquilo ali. Que eu vou completar. Vou completar 50, né? E vou poder completar os negócios das scouts lá. Eu acho que é só uma carteira melhor, mas. Não tem problema. Melhor que nada.
O inferno. Me dando em era necessário, que bom. Tava com medo que fosse algo desnecessário. Perfeito. Perfeito. Foi bem fácil, na real. Droga. Esse aqui tem o mesmo símbolo. Achei que ia dar em algo. Bom, vai, Link, surpresinho, me ver. Um longo tempo neste mundo não representa quase nada para você, não é? Que misterioso. Até mesmo eu pensei que os contos sobre um garoto que podia voltar e avançar através do tempo eram meramente lendas. Link, você tem a maturidade de um adulto. De agora em diante, o futuro de todo o povo de Hyrule está em suas mãos. Talvez não seja mais o meu momento, mas aqui vai meu último conselho. Duas bruxas habitam este templo. Para destruí-las, use a própria magia delas contra elas. Eu continuarei te observar.
Manoplas. Mas elas não servem uma criança. Além disso, você prometeu devolvê-las a Nabu. Ah, dá-las a Nabu. Deve manter seu papo. Ei, por onde vocês estão me levando? Ah, me deixem em paz. E a Namora foi raptada. São os seus demônios de Ganondorf. Link, sai daqui, agora! Essas bruxas estão usando magia negra em mim. Bom, eu não tenho como fazer nada sobre isso agora porque eu não posso usar as manoplas como criança. Que inclusive cadê? Ah, tá aqui, é um item. Então, só me resta uma opção. Voltar pro templo do tempo. E descobrir que a Nabora morreu. E que ela é a sábia dos espíritos. Ah, é verdade, tem essa. Esqueci disso. Que eu volto nessa desgraça dessa vila. Ai, vou fechar o portão. Deu tempo. Ótimo. Bora. Agora com as manoplas. Mas primeiro vamos para Kakariko. Vamos pra Kakariko, que eu tô com 50 Scoutulas, então vai dar pra completar.
É ali. Eu sempre erro a casa. Obrigado por salvar meus filhos. O quê? Eu... Ah, tudo bem. Você já destruiu 50 aranhas até agora. Tudo bem, não se preocupe comigo. Ah. Sério. Essa é a recompensa. Ou seja, tem que acabar com todos. Matar todos os Skutlas. O que eu definitivamente não vou fazer. Sinto muito, cara, tu vai ficar assim. Pera, volta. Volta, volta tudo, volta tudo. Agora eu posso empurrar aquela pedra e terminar aquele desafio. Droga.
E agora vai dar pra terminar isso aqui. Você tá me zoando, né? É, acho de gelo. E agora voltar tudo de novo. Será que eu posso fazer isso daqui?
Droga. Thank you.
tá? Vou nem abrir pra um mais. Caguei. Isso, mapa. É o mapa. Hey!
Oh. Sério? Uau. Uau. Que voos incríveis. Fácil. Agora dá pra refletir a luz lá. Nice. E abrir essa porta aqui.
chave. E usar naquela última ali. Que noite. Ok.
Isso na real não me ajuda de absolutamente nada. Continuo preso exatamente onde eu tava. Continuo sem poder pegar a porta do meio. Continuo sem ter a chave. Não entendi. Mas eu não tenho a chave. Entendi como é que pega a chave então. Eu sou muito idiota, o que eu tô fazendo nessa sala? Não é pra eu estar aqui. Que eu tô, mas eu vou sair do templo por aqui mais fácil. Mas eu vou. Perfeito.
Ah, meu Deus. Essa sensação foi muito bizarra. Parece que temos alguém por aqui, Kome. Hehehe, parece que sim, Kotaki. Mas que sujeitinho ultrajante ele é para invadir o nosso templo com tanta audácia. Nós deveríamos ensinar a esse sujeitinho ultrajante uma boa lição. Oh, servo leal. Destrua esse intruso em nosso nome. Pode crer. Naburo? Ah, onde eu estou? Bem, parece que ela voltou ao normal, Kome. Ela é apenas uma garotinha, mas ela detém muito respeito com as Gerudas, Kotaki. Talvez devêssemos fazê-la trabalhar para o grande Grunendorf por mais um tempo. Então devemos fazer uma nova lavagem cerebral nela. Caramba. Eu achei que funcionaria.
Droga. Porcaria de arena é essa, velho? Olha, aquele garoto estúpido. Ele veio por conta própria para se oferecer como sacrifício para o grande Ganondorf. Com minha chama, vou queimar até os ossos. O meu gelo congelaria até a alma. Se a ova, as irmãs feiticeiras. Ok. Pode crer. Entendi. Ok, faz sentido. Faria sentido se ela não tivesse ido pro outro lado do universo.
Droga. Certo, vamos levar isso a sério, Kotaki. Claro, come. Ataque dinamite duplo de come, Kotaki. Tô louco. Eu tenho que defender 13 voz. Ah, sério? Sério.
Será que mais um vai ser o suficiente? Acho que vai. Perfeito. Droga, que garoto atrevido. Dessa vez vai ser sério, certo com o ataque. O quê? Ei, como? Que isso na sua cabeça? Eu não sei, mas você também tem um na sua cabeça com o ataque. Mas eu tenho só 400 anos. E eu só apresentei 80. Nós somos gêmeos, não tente mentir sobre sua idade. Você deve estar caducando. Está me chamando de velha caduca? Somos gêmeos, como você poderia ser mais velha? Ah, como é irritante, como pode ser tão ingrata? Você é cruel. Sou ingrata. Voltaremos para assombrá-lo. Tava precisando desse coração. E isso aí. Esse vai ser o fim de hoje. Fim da live de hoje. Só deixar a cutscene tocar. Tadinha. Danaburo. Garoto, deixe-me agradecê-lo. Olha no que o garotinho se tornou nos últimos 7 anos. Um ótimo espadachim. A propósito, eu realmente estraguei tudo. As bruxas fizeram uma lavagem cerebral em mim e fui usada por Ganondorf para fazer suas vontades malignas. Mas não é engraçado que uma pessoa como eu poderia se tornar a sábia dos espíritos? E agora eu lutarei contra eles com o mundo sem sábios. Eles vão pagar por que fizeram comigo. Garoto, não. Link, o herói do tempo. Ao invés de manter a promessa que fiz, eu te darei este medalhão. Pega. Naboru desperta como uma sábia e adiciona o poder dela ao seu. Se eu soubesse que se tornaria um homem tão elegante, eu deveria ter cumprido a promessa que fiz antes. Link, o herói. Finalmente todos nós, os seis sábios, despertamos. A hora da batalha final com o rei do mal chegou. Antes disso, porém, você deve se encontrar com alguém que está esperando por você. Alguém que está te esperando no Templo do Tempo. É isso aí. Acabou uma live por aqui. Próxima live vai ser o fim.